ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo, acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato. A conexão de internet só te deixa estressado de tão lenta. Filmes e vídeos travando. Downloads na velocidade de tartaruga. Tenta jogar online e nada. Sai dessa já e vem para a Ágil Fibra. Nós temos um plano ideal para você com ultra velocidade fibra ótica. A Ágil Fibra tem a melhor conexão para sua família ficar sempre conectada. E também a solução para a sua empresa. Tudo com qualidade e o suporte qualificado e eficiente da Ágil Fibra. Assine já 75-3254-1000. WhatsApp 75991862049. Ágil Fibra. Internet como internet deve ser. Promoção só na Solar tem. Solar você encontra. TV 32 polegadas, R$ 1.399,98. Celular Xiaomi 32 GB, R$ 699. Guarda-roupa 4 portas, R$ 599. Geladeira Consul, R$ 1.899,98. Solar, nos siga no Instagram. Se preferir, parcele tudo em 18 vezes. Solar e Antena, Avenida César Cabral, em frente à Premium Outlet. Zap 75 99999-6666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer pagar o custo do aluguel? Temos a solução para você. Star Graphic Homeworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, Smart TV, água, café. Tudo isso com planos de hora, turno ou mês que cabem no seu bolso. Star Graphic Homeworking. Zap 75991456565. Até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença. E Amor Alimentos sabe muito bem disso, vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigorífico, perfumaria e até o filtro de barro São João. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23, Zap 99117-3452, direção Gildeon Moura. Liberdade para navegar. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. Se você acha que a saúde da sua família é coisa séria, então entregue nas mãos de quem sempre tratou a saúde com muita seriedade e responsabilidade. Farmácias Santana e Vida. Além de um bom atendimento e serviço de alta qualidade, você pode ligar 0800-284-1439, que entregaremos em sua residência. Farmácias Santana e Vida. Experiência, tradição, melhores preços e sempre o melhor atendimento da região. Organização Israel Santana. Travessa Coronel João Reis, Calçadão, Ipirá. Muito bem, agora são 19h06, 19h06. Muito boa noite, minha gente. Muito boa noite, meus amigos internautas. Muito boa noite para você, amigo que nos acompanha aí pelo Facebook, pelo YouTube do Ipirá City, também da Rádio Ipirá FM. E o nosso muito boa noite, claro, para você que está aí conectado com a gente através da Rádio Web Piracity, para você que nos ouve também através da sintonia da 104,1 aí Ipirá FM, a número 1 da Chapada, aqui em Ipirá e nos mais de 70 municípios. Hoje, sexta-feira, 30 de dezembro de 2022, última sexta-feira do ano e também a última live do ano, a última live do Bate-Papo na City de 2022. Hoje estaremos então trazendo para você uma pequena retrospectiva daquilo que foi destaque lá no site do Ipirá City durante o ano de 2022. Não precisa nem dizer, você já é o nosso convidado, como sempre, especial
para poder participar, interagir com a gente, mandar sua mensagem, tá? E você pode fazer isso através aí dos comentários do Facebook e do YouTube. Para você que nos escuta através da Rádio Web Piracity e também através do nosso, da nossa queridíssima Ipirá FM, você pode também fazer o seu comentário através do nosso WhatsApp, mensagem de texto ou de áudio, áudio de no máximo um minutinho, tá bom? Para o nosso 9145-2141. Minha gente, aproveita aí, ó. Compartilhe o nosso link, joga aí nos grupos da família, no grupo do WhatsApp, no grupo do trabalho, no grupo do Baba, da resenha. Manda aí para todo mundo e vem participar do último Bate-Papo na City de 2022. Mas eu vou começar então aqui, dando meu muito boa noite aos meus amigos e companheiros de bancada. Daqui a pouco a Jace Bianchi deve estar chegando por aqui também. Eu começo hoje com você, Gleidson Souza. Muito boa noite. Boa noite, Léo Araújo, muito boa noite, Jorge Wellington, muito boa noite a você, nosso internauta, que já está acompanhando o Bate-Papo na City, você que está ouvindo através da Rádio Web Piracity, você que nos ouve também através da sintonia 104,1 da Rádio Ipirá FM, nos mais de 70 municípios que, elevado às ondas sonoras do rádio, e o Piracity está lá junto à Ipirá FM. Muito obrigado pela companhia de todos vocês, vocês que nos acompanham também através, né, dos povoados aqui de Ipirá. Obrigado pela companhia, vocês nos dão o prazer da audiência no ano de 2022, foi um prazer estar com vocês e estar na casa de vocês, você ouvindo o nosso bate-papo na City. Então, muito importante o ano de 2022, como dito por Léo, vamos fazer uma pequena retrospectiva, né, no Ipirá City, o que foi destaque lá no site, e você pode participar com a gente. Lembra de algo de tal mês e tal, quer bater esse papo com a gente aqui também, relembrar tudo que se passou no ano de 2022, vem para cá para o Ipirá City, participa com a gente, é uma satisfação ter todos vocês aqui, e vamos juntos, como diz a Orleide aqui, que está dando boa noite, desejando um feliz ano novo para nós, que seja maravilhoso, e que em 2023 estamos juntos, é isso que esperamos, viu, Orleide? Todos os nossos internautas, os ouvintes, todos eles aqui conosco no ano de 2023, que está próximo, tá bom? Uma excelente noite a todos vocês. Vamos juntos para mais um Bate-Papo na City nesse dia 30 de dezembro de 2022. Muito bem, seu Gleidson Souza. Quem está por aqui também é a nossa queridíssima Juscelia Almeida, dando boa noite a todos vocês. Um feliz ano novo, que Deus venha nos abençoar hoje e sempre. E que Deus proteja todos nós. Boa noite, Jorginho. Boa noite, Juscelia. Minha amiga Lei, lá de Macajuba, rapaz. A grande surpresa, né? Grata surpresa de 2022 aqui pra gente do Ipirá City foi ter a Leide sempre resenhando aqui com a gente. Feliz ano novo para você também, tá, Leide? Nosso amigo William Meira também, que em todas... Acho que, se brincar, o William Meira participou de todas as lives do Bate-Papo na City em 2022. Valeu, William. Grande abraço para você. Feliz 2023. A Wendy também está chegando por aqui, dando boa noite, meus amores. Boa noite, Wendy. Está aí coladinha no Bate-Papo na City. E nossa amiga Ana Rodrigues também está por aqui. Eu vou dar meu muito boa noite para Jorge Wellington, depois para Jaciana Bianchi. E aí, Jaciana Bianchi, então, comanda o nosso Bate-Papo de hoje. Boa noite, Jorge. Boa noite, Léo Araújo. Boa noite, Gleidson Souza. Boa noite, Jaciana Bianchi. Boa noite, ouvintes do Ipirá City. Um beijão aí para minha querida Juscelia Almeida, que sempre também está aqui conosco, Orleide, lá em Macajuba, né, Orleide? Um beijo para você, William Almeida, o Andy, minha querida, beijão também para você, tá aqui conosco, a Ana também, enfim, o pessoal chegando aí para poder a gente bater o papo, trazer essa retrospectiva. Claro que a gente não tem como falar todos os assuntos de 2022, porque o tempo é curto, mas vamos trazer alguns fatos aqui que aconteceu em 2022 e sempre aí no Ipirá City e na Ipirá FM para a gente trazer muitas notícias. E antes de mais nada, já desejar também um feliz 2023 para todos vocês. Léo. Muito bem, Jace Bianchi, boa noite, e a partir de agora, o comando é seu. Obrigada, Léo, desejo logo meu boa noite para você, para Jorge Wellington, para Gleidson Souza e para todos os nossos ipiranautas que estão aí acompanhando a gente através das nossas redes sociais e também da Ipirá FM, da nossa rádio web. Uma ótima noite, começando o nosso último programa de 2022.
Quando a gente voltar, já estaremos em um novo ano. E já deixo aqui a minha saudação para você. Que 2023 te traga muitas conquistas, te traga um ano de sucesso, de prosperidade, de saúde, e que você possa aproveitar muito mais com as pessoas que você ama. E hoje a gente vai ter a nossa retrospectiva, né, de 2022, trazer os principais fatos que aconteceram nesse ano, que foi recheado de coisas, de informações, foi ano de eleições, foi ano de Copa, então o que não falta é assunto para a gente conversar hoje. Eu já posso começar a retrospectiva, Jorge, a gente ainda vai engatar em outro assunto, já pode? Pronto, então eu vou trazer a minha primeira informação, porque a gente vai começar com janeiro. Janeiro a gente começou o ano de 2021, não foi muito bem, a gente teve um começo com alta de gasolina batendo a R$ 8,00, a gente perdeu a Elza Soares, incrível cantora, mas janeiro também foi um mês que marcou um acidente trágico, que foi o acidente no Capitólio. Para quem não lembra, um grupo de turistas estava em Capitólio, que é um lugar turístico, quando uma das partes do muro da montanha caiu e despencou sobre os turistas. Deixaram muitos mortos, deixaram mortos feridos. Foi um acidente que marcou o mês de janeiro. Infelizmente, a gente começou com um mês trágico. E já trazendo aqui que no dia 10 de janeiro, né, de 2022, 9 das 10 vítimas do acidente tinham sido identificadas. Quatro corpos foram identificados na segunda-feira do dia 10. Foram Giovanni Teixeira da Silva, a Giovanni Gabriel de Oliveira, Thiago Teixeira da Silva, Rodrigo Alves dos Anjos. Eles eram de uma mesma família. Eram pai, pelo menos o Giovanni Teixeira e o Giovanni Gabriel eram pai e filho. Era uma excursão que tinha muita gente que estava em família, em grupo, com os amigos, que foi se reunir, se divertir, e infelizmente aconteceu esse acidente. Segundo a investigação, a Polícia Civil, né, a Marinha informou que o inquérito ainda estava sendo estruturado naquela época para apurar os causos do porquê ocorreu aquele deslizamento da pedra no Lago da Furnas, que foi onde aconteceu. O prefeito de Capitólio, Cristiano Geraldo da Silva, disse em entrevista naquela época coletiva que o domingo havia ocorrido acidente, que nunca tinha havido um acidente como esse, e que não há um estudo, análise geológica sobre os paredões até aquela época. Depois, ainda para atualizar você, teve todo um inquérito, toda uma reportagem, toda uma investigação por parte da polícia com um apoio ambiental. Existem muitos estudos que avaliam essas paredes, mas infelizmente nessa específica não estava ocorrendo. Então ocorreram essas mortes, muitos acidentados, e janeiro foi marcado, infelizmente, por esse ocorrido. Agora eu vou contigo, Léo Araújo. Pois é, né? Foi um fato triste esse aí de 2022, né? Aqui no Brasil, esse acidente. Acho que o vídeo repercutiu muito, né? Todo mundo, aquela pedra enorme despencando, foram momentos realmente de terror. Mas eu também destacaria o mês de janeiro também, principalmente aqui para a nossa cidade, que foi, infelizmente, também no mês de janeiro aqui para Ipirá, foi quando aconteceu, infelizmente, o feminicídio, né? A morte de Sandra Cabeleireira, acabou sendo morta pelo marido. Então foi algo que em janeiro também chocou bastante a gente, principalmente aqui em Ipirá. Mas essa do Capitólio entra como uma das grandes tragédias, né, da história do Brasil, e serviu para que depois as pessoas pudessem tomar as medidas necessárias, né? Infelizmente, esperaram acontecer para tomar medidas que já deveriam ter tomadas há muito tempo. Jorge e Gleidson vão comentar também? Pois é, Léo, eu também vejo essa situação do Capitólio, e eu vou pegar essa última coisa que você falou aí, que muitas vezes as autoridades só tomam uma medida depois que acontece o fato, sendo que
infelizmente, já vinham pessoas comentando, falando, parece que já tinha até rachaduras, se não estiver enganado, e esperou ceifar vidas, esperou cair em cima das pessoas para poder tomar outras medidas. Infelizmente, sempre acontece dessa forma. E também essa questão que você falou aí de relacionada a Ipirá, né? Aquele feminicídio que foi lamentável, uma história triste para a história de Ipirá, né? Pois é, então eu sigo por aqui, já falamos em janeiro, partimos então para fevereiro. E lá em fevereiro a gente teve o início da guerra da Rússia com a Ucrânia, né? Durante o mês de janeiro, já no finalzinho de 2021 e iníciozinho de 2022, a Rússia já ameaçava, né, esta invasão à Ucrânia, o que se concretizou no mês de fevereiro, né, com a autorização do seu presidente, né, do Vladimir Putin. A Rússia iniciou na madrugada do dia 24 de fevereiro, uma quinta-feira, uma ampla operação militar para invadir a Ucrânia. Né? As imagens mostravam explosões e movimentações de tanques de guerra em diferentes cidades ucranianas. Inclusive, o Putin disse que as forças ucranianas que eram para deixar as armas, largar as armas e voltar para casa. Ele chegou a dizer, então, que quem tentasse interferir ou criar ameaças para a Rússia e para o povo da Rússia deveria saber que a resposta da Rússia seria imediata e que levaria consequências como nunca antes experimentados na história. Então, fevereiro, a gente marca fevereiro aí com o início da guerra entre Rússia e Ucrânia, conflito que persiste até a data de hoje, até o mês de dezembro, já se vão aí quase 9 meses de conflito, e parece que alguma coisa ainda, parece que por muito tempo as coisas vão continuar assim, porque não há uma expectativa de um tratado, né, de paz. Tiveram ao longo desse período algumas reuniões, algumas tentativas, porém nenhuma delas, Jacena Bianchi, Gleidson Souza e Jorge, nenhuma delas surtiu efeito. E então fevereiro fica marcado aí com o início da guerra entre Rússia e Ucrânia. Infelizmente, né, a gente viu o quanto uma guerra afeta, né? Não lembra das guerras anteriores, que não se atentou um pouco sobre as guerras quando a gente estuda história. Hoje, nesse ano, a gente pode ver realmente o quão devastadora pode ser. Porque imagine que em curto período de tempo os ucranianos precisaram largar suas escolas, seus trabalhos, suas vidas, suas casas, para poder ir para outros lugares que estivessem seguros. Largar, né? Imagine você ter que largar literalmente a sua vida e não poder voltar para o seu país, não poder voltar para o que você tinha antes, para poder ser um refugiado de guerra. É uma tragédia, realmente, a gente está em 2023, isso possa ter um fim. Jorge, Gleidson. Você quer ir, Gleidson? Pode falar, quer? Pois é. Então, o que eu vejo também é justamente isso. Na verdade, já tem quase um ano, né, essa guerra já vai se estendendo aí, ceifando vidas. E a gente, há poucos dias, acho que se eu não me engano, semana passada, nós trouxemos uma matéria aqui para o Ipirá City, também para a Ipirá FM, onde estão tentando essa negociação de acabar com essa guerra. Porém, o que já investiram, olha só, aqui eu não estou nem mencionando as vidas que já foram ceifadas, o que já investiram em dinheiro para poder ficar mantendo essa guerra, matando pessoas, são bilhões de dólares. É inacreditável. Nós, seres humanos, somos os únicos seres no mundo que raciocinamos. Mas também
Somos os seres humanos que fazemos as coisas erradas. Uma guerra nunca trouxe vantagem para ninguém, absolutamente ninguém. Para a gente ter uma ideia, aqui nos Estados Unidos, o pessoal que serve ao exército, porque não é obrigatório aqui, vai quem quer, mas aqueles que vão têm um treinamento com quem é casado, com a esposa, porque quando ele foi enviado, quando ele retornar, se retornar vivo, retorna com problemas psicológicos eterno. Então, infelizmente, para você ver o que é que uma guerra provoca. Olha só, a gravidade da coisa. Então, infelizmente, o ser humano ainda tenta essa linha que está cansado de saber que isso nunca deu certo e não vai dar certo. Gleidson. É verdade, Jorge. Concordo com o que você falou, com o que a Jaciana disse, o Léo também. E eu friso que, nessa guerra, o que mais nos demonstra uma força, que é uma força de um povo, né? Porque apesar dos ataques russos, a Ucrânia, ela se manteve firme. Acho que até mesmo os russos, eles se surpreenderam e continuam, né, se surpreendendo com a defesa do povo ucraniano, que resiste à guerra a todo custo. Então, é importante que acabe. Nós já falamos há um certo tempo, trazendo notícias sobre a guerra da Ucrânia, que tudo que queremos, a população mundial, o que mais quer, é que essa guerra acabe. Por quê? Porque ela influencia os outros países, influencia a economia, e isso pesa para todos os cidadãos de outros países, de outras nacionalidades. Então, infelizmente, a guerra, ela ainda continua, mas a torcida, que sempre irá ficar, como bem Jorge frisou aqui, que a guerra não tem vantagem alguma para ninguém, para país algum, e é isso que está acontecendo entre essa guerra, entre a Rússia, que deveria ter a melhor consciência disso tudo e não atacar mais a Ucrânia, e a Ucrânia que resiste, está resistindo porque é o país e é isso que eles devem fazer. Antes da gente ir para o terceiro mês com o Jorge Wellington, eu vou passar lá para Léo, porque a gente tem áudio de ouvinte, não é isso mesmo? Isso mesmo, Jaciana. Tem nosso amigo Rocha lá do Sítio Sossego, está aqui querendo mandar sua mensagem para a gente. Boa noite, Rocha. Boa noite, Léo. Boa noite, Jaciana Bianca. Boa noite, Jorge Wellington. A todos vocês que fazem esse programa Bate-Papo na City, quero desejar um feliz ano novo a todos vocês, a todos nós ouvintes, que Deus venha realizar todos os nossos sonhos, paz, saúde, alegria, felicidade em cada um de nós, que esse programa continua sempre no ar, que tem trazido muita energia positiva para nós ouvintes, e creio que 2023 vai ser melhor, e Deus abençoe cada um de vocês, uma boa noite, um ótimo final de semana. Rocha do Sítio Sossego. Valeu, Rocha, grande abraço, um feliz 2023 para você, Jace. Com você, Jorge, vamos para março de 2022. Pois é, Jace, nós sabemos que, como eu falei desde o início, né, se fôssemos trazer aqui todas as notícias que aconteceu em todos os meses aqui, seria um programa de pelo menos 15 dias sem a gente só bebendo água, mas a gente tem que destacar só alguns. E olha só, em março, além de outras notícias, né, como alguns vídeos que foram mostrados na mídia aí, lá, que foi uma cena de terror entre os guardas municipais e professores lá no prédio da Prefeitura de Feira de Santana, teve também a carta, né, que João Dória, que decidiu renunciar a disputar o Planalto. Teve o Lula também em Salvador, que oficializou a chapa liderada por Jerônimo Rodrigues. Enfim, em Ipirá também teve os professores e funcionários que rejeitaram a proposta da prefeitura e manteve a mobilização. Enfim, teve vários, e também a prefeitura também promoveu
uma mostra do samba de roda no centro de abastecimento. Enfim, foram várias notícias que tiveram aqui no mês de março. Mas eu destaco essa daqui, que foi uma notícia também que foi nada agradável, que foi o tiroteio em escola de ensino fundamental que deixou feridos aqui nos Estados Unidos. E esse tiroteio na escola, esse incidente foi registrado na cidade de Greenville, que foi no estado da Carolina do Sul, e os policiais, eles isolaram uma área e o local por busca de suspeitos. Só que as imagens foram transmitidas ao vivo pela televisão americana e mostraram uma fila de ônibus escolares esperando a retirada dos estudantes. E segundo a emissora, a WSPA, que ela é afiliada à CBS, os agentes de polícia responderam a um chamado na escola por volta de 12h30. E foi um horror, na verdade, né? Foi um horror o que aconteceu. Essa notícia se estendeu para o mundo inteiro e todo mundo sabe que às vezes acontece esse tipo de coisa, esse tipo de assassinato aqui nos Estados Unidos, nas escolas, bem como isso também já está começando a acontecer em algumas escolas aí também no Brasil. Jace? Isso é preocupante, né? No jornal, antigamente, a gente costumava ver nos Estados Unidos muitos casos desses, e agora está chegando no Brasil com uma forte. Se eu não me engano, em 2022, tivemos 3 casos de tiroteios e massacres em escolas aqui no Brasil. É muito preocupante jovens tendo acesso a armas, entrando dentro da escola. Segurança pública é muito importante. Em 2026, reforçamos que com o novo governo isso possa melhorar. Léo Araújo. Pois é, e foi algo que se tornou recorrente, né, lá nos Estados Unidos, né? Depois desse fato, durante o ano, ocorreu ainda mais uns 2 ou 3, se eu não estiver enganado, em localidades diferentes, também em outros países também, né? É aquela máxima de todas as vezes que se tem situações como essa aí nos Estados Unidos, sempre se questiona, sempre se debate a questão do porte de armas, né? Até quando isso é benéfico facilitar o uso de armas para os cidadãos. E aqui no Brasil, especialmente aqui na Bahia, ocorreu aí em um espaço de 1 semana e meia, foi 2 semanas, 2 fatos, né, em 2 lugares diferentes. Então, todo cuidado realmente é pouco, e a gente espera que em 2023 o que a gente possa escutar das escolas é notícias boas, né? É alunos sendo aprovados em vestibulares, é alunos colocando projetos de educação para melhorar o futuro do nosso país, e não, infelizmente, situações como nós vimos, tanto aí nos Estados Unidos, como aqui no Brasil também. Cleiton Souza. Sim, eu faço das minhas as palavras de Léo Araújo, porque até quando é benéfico? Essa é a pergunta realmente que é feita. Há um benefício em se liberar o armamento? Às vezes não. Né? Às vezes a pessoa fala que tem que ter um controle, que a pessoa tendo um autocontrole passa por teste, mas eu acredito que não. Eu acredito que uma pessoa, ela estando armada, e principalmente pessoas que tendem a fazer o mal, elas vão se aproveitar da oportunidade para fazer o que foi feito aí nessa matéria, como bem trouxe o Jorge no destaque, Jaciana. Aproveito e já vou contigo no mês de abril. Pronto, vamos para abril. Abril tivemos algumas passagens, né, como o Jorge bem trouxe com louvores aqui no Bate-Papo na City. Não dá para a gente falar de tudo que abrangeu abril, mas em abril tivemos aí aos 60 anos, o Jim Carrey anunciou a sua aposentadoria. É um dos destaques que eu trago aqui rapidamente, né? Um artista consagrado no humor, o Jim Carrey, anunciar sua aposentadoria nos cinemas. E tivemos também uma nota de pesar, que infelizmente
perdemos um dos maiores ídolos do Vila Nova no ano de 2022, em abril, que foi o Zilton Fernandes Batista, o nosso querido Bartolo. Eu não poderia deixar de falar aqui também, destacar em abril. Mas eu vou trazer uma outra perca, que essa perca foi uma perca nacional, que foi um ídolo do Corinthians, campeão mundial pela equipe do Corinthians, o Rincón, que também é ídolo da seleção colombiana, que morreu aos 55 anos. Então, um ídolo como o Rincón, ele que, como já disse aqui, foi campeão mundial pela equipe do Corinthians no ano 2000, enfrentando a equipe do Real Madrid. O Rincón, infelizmente, nos deixou no ano de 2022, em abril. E o Rincón, que é esse ídolo, ídolo da Gaviões da Fiel, a maior torcida da equipe corintiana. Então, o Rincón, ele, com a sua morte, deixa aí uma lacuna, né? Porque era um grande ídolo da equipe corintiana, Jorge, Léo e Jaciana. Pois é, Gleidson. Rincón, aliás, que viu Rincón jogar, sabe o que foi que Rincón fez nos gramados, não só do Brasil, como também do mundo inteiro, né? Que foi um cara sensacional. Fred Rincón, como diz aqui a Ana Rodrigues, é verdade. E foi uma perda realmente assim, que deixa a gente... Claro que nenhuma morte é benéfico para ninguém e a gente fica triste. Mas dessas pessoas que são conhecidas, que são ídolos, como o Rincón, deixa a gente também muito abatido. Fred Rincón deixou o legado dele, grande jogador, e realmente foi uma perda grande para o futebol brasileiro. E relacionado a Ipirá, você deixou bem, bem claro, Gleidson. Nosso amigo Bartolo, grande Bartolo, para mim um excelente exemplo de pessoa que nos deixou também. Bartolo, que sempre teve aquela decisão dele, quem conheceu o Bartolo sabia da seriedade dele. E a gente fica aqui hoje com a saudade, né, do nosso amigo, que sempre levou as coisas a sério. E a gente sabe quando ele era técnico da seleção aí de Ipirá, a gente sabia como é que Bartolo fazia e agia. Então, era um cara muito importante para o Vila Nova, e fica também nossa saudade agora, né? Nossa saudade do nosso amigo Bartolo. Pois é, rapaz, o Fred Rincón, que, segundo conta o Vampeta, em uma discussão que teve lá no Corinthians, né? Pegou pelo cangote do Marcelinho Carioca, deu uma suspendida, né? No Marcelinho Carioca, e ele suspendeu e o Marcelinho ficou só com as duas pernas no ar, balançando. Foi com certeza uma grande perda, né, para o futebol, um jogador que foi ídolo do Corinthians, que marcou uma geração, né? Quem nasceu, quem acompanhou o futebol ali pelos anos 90, pôde acompanhar o Fred Rincón também pelo Corinthians. E falar de seu Zito, de Bartolo, é dispensar comentários, né, Jorge? Você falando aí sobre o Inter Municipal, a seleção de Ipirá, acho que a melhor campanha da seleção de Ipirá foi chegar a uma final do Inter Municipal, justamente quando seu Zito, ele foi o treinador da seleção de Ipirá. Jace. Deixo aqui também, né, minha saudação ao seu Zito, que participou do meu crescimento, né, era alguém que já era parte da família e que hoje deixa muita saudade. Indo agora para maio, que inclusive é o mês do meu aniversário, só um destaque aqui, né, um mês muito bom, mas maio começou no meio de maio, né, foi surgindo o surto da varíola aqui no Brasil. A varíola dos macacos, que chegou e hoje já tem 8 mortes, mas é uma doença que dá para controlar, que tem os meios de prevenção praticamente quais os da Covid. Tinha um alarme sobre isso, mas eu acredito que em relação à varíola dos macacos já é algo mais controlado, a gente conseguiu passar por isso. Mas eu trago como destaque para maio uma coisa inusitada que aconteceu nesse mês, que foi um avião
o piloto do avião, no caso, ele passou mal e um dos passageiros teve que comandar o avião para que ele não caísse. Sem qualquer experiência de voo, esse passageiro do avião pousou com sucesso uma aeronave na Flórida, nos Estados Unidos. O caso aconteceu no dia 10 de maio, após o piloto sofrer uma emergência médica. Segundo a WPBF-TV, o incrível feito da aviação foi realizado no Aeroporto Internacional de Palm Beach, a bordo de um Cessna Caravan. O passageiro conseguiu entrar em contato com o controle de tráfego aéreo em Fort Pierce. Abre aspas, tem uma situação séria que ele disse, meu piloto ficou inconsciente, eu não tenho ideia do que fazer com o piloto e com o avião, o passageiro falou, não faço ideia do que fazer, eu posso ver a costa da Flórida na minha frente, mas eu não sei o que fazer. E aí foi que o pessoal do tráfego aéreo solicitou que o passageiro mantivesse as asas da aeronave niveladas e tentasse seguir até a costa, fosse para o norte ou para o sul, enquanto eles tentavam localizar o avião. Então, tinha tudo para dar errado e deu super certo. Ele conseguiu pousar em segurança, o piloto do avião foi atendido, mas eles não divulgaram nem o nome do piloto, nem o avião, nem o que aconteceu posteriormente. Mas maio marcou por esse fato incrível, e que eu acho que se todo mundo passa por uma situação dessa, ninguém é muito saber o que fazer, mas ele manteve a calma e soube. Passo para você, Jorge. Pois é, Jace. Ó, Orlete tá perguntando aqui, ô Jace, você faz aniversário em maio, é, Jace? Eu acho que ela vai mandar um presente para você, viu? Sim, no mínimo, faço sim. Dia 2. Será que é o Nelore? É o Nelore. Mas vai lá, Jace. Esse Palm Beach onde você falou aí é perto daqui onde eu moro. Deve ser o quê? Uma hora, mais ou menos, uma hora e meia. E realmente essa foi uma situação meio complicada, viu? O piloto passar mal e o outro não saber o que fazer. Aperta o cinto que o piloto sumiu, né? Aquele. Acho que é um filme que tem. Acho que o título é esse, se eu não me engano. Não tem videogame que te ensine a passar por uma coisa dessa. Léo Araújo. Muito bem, seguimos por aqui no nosso bate-papo na City. Antes de. Tem áudio aqui, antes de eu passar o áudio aqui da nossa ouvinte, Dona Maria Cremilda, eu vou só comentar aqui rapidinho. Em abril teve um outro fato que marcou o ano aqui em Ipirá, que foi o vereador Jaildo, que foi reeleito, né, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Ipirá. E aí a gente lembra que foi uma eleição bem complicadinha, porque tinha uma chapa de oposição, e ali, minutos antes da eleição acontecer, a chapa de oposição decidiu não mais concorrer, então foi chapa única a eleição. E em maio nós tivemos também os professores da rede municipal de Ipirá entrando em greve, né, por tempo indeterminado, depois de várias negociações aí com a prefeitura, os professores acabaram, né, decretando greve por tempo indeterminado. Eu vou então para o áudio aqui da Dona Maria Cremilda, antes de eu ir para o meu destaque de junho. Dona Maria Cremilda, muito boa noite. Oi, Gledson, boa noite, Jorge, Wellington, boa noite a Jaciane, boa noite a Léo, boa noite a todos daí da bancada. Ei, hoje é a última sexta-feira do ano, mas nós vamos ter saúde, prosperidade, Gleidson, mais Léo. E sexta-feira de hoje, 8, nós estamos aqui no ano novo. Vamos continuar aí, eu estou rente com vocês. Estou rente com os programas da FM,1. Não percam esse aí, o bate-papo na City, Gleidson. É o programa Nota 1000 e sempre vocês já estão na bancada. E Deus deu um ano bom,
este ano que ele está realizando, 2023, seja um ano de bonança, de saúde, prosperidade, tudo de bom na vida da gente, nas famílias minhas, suas e Jaciana, e que Deus sempre está olhando por nós, e Maria passa na frente de tudo que for, mas só vai vir o que é bom para nós. Boa noite, abraço para todos, Maria Cremilda. Amém, Dona Maria, coraçãozinho para a senhora, boa noite. Obrigado pela sua participação, obrigado por sua parceria aqui com a gente em 2022. Em 2023, ó, vamos estar muito mais junto ainda, tá bom? E, bom, vamos então para junho, né? Chegamos já aí no, na metade do ano de 2022. Em junho, nós tivemos aí o ex-ministro da Educação, Milton Ribeiro, sendo preso na Operação Acesso Pago, né? Foi no dia 20, foi na quarta-feira, né? No dia 22 de junho. Ele foi preso preventivamente em Santos e a operação da PF, então, chamada de Acesso Pago, tinha aí como objetivo investigar a prática de tráfico de influência e corrupção para a liberação de recursos públicos do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, que é vinculado ao Ministério da Educação. Então, depois de todas as investigações, das denúncias de que pastores estavam sendo... se utilizando de influências dentro do MEC, agindo como lobistas e pedindo até ouro, né, dentro de bíblias para liberar recursos para algumas prefeituras. E por conta disso, em junho, o Humberto Ribeiro, que já tinha sido exonerado, já tinha renunciado como ministro da Educação, acabou sendo preso preventivamente. Horas depois, ele acabou sendo solto, mas, se eu não me engano, foi o quarto ministro, né? O quarto ministro do governo Bolsonaro, e em junho fica marcado com essa notícia aí, Jorge, Gleidson e Jaciana Bianchi. Pois é, Léo, essa notícia aí rolou muito, inclusive os memes, né? Os memes da Bíblia aí, com ouro, com tudo, enfim, o Brasil sempre dessa forma. Eu não sei, eu nem sei se ele tá preso ainda, eu nem sei. Aí, pronto, aí, já resolveu tudo. Infelizmente, é dessa forma que o Brasil encara os problemas. Se fosse um país sério, infelizmente, não deixa a desejar, mas se o país quiser passar a limpo a identidade dele, tem que punir, porque isso é inadmissível com recurso público fazer o que esse cidadão fez. Foi preso, deve ter ficado uns dias ou algumas horas, e aí tudo acaba em pizza, né, Gleidson? Rapaz, eu me recordo muito bem que falamos dessa notícia aqui em junho, me recordo dessa situação. E, por incrível que pareça, até fizemos o destaque do dia, nesse dia que foi feita essa notícia, e comentamos aqui no bate-papo na City. E eles foram, né? Eu falar assim, essas pessoas, para não falar outra coisa, foram intimadas a falar, pra até se defenderem, e não quiseram, né? Então, é a situação como o Jorge está dizendo, disse com louvor. E no Brasil, infelizmente, a lei ela funciona para alguns, não para todos. Infelizmente é assim. Se você rouba uma galinha, funciona para você. Se você bota dinheiro na sua Bíblia e você é um cara renomado, talvez não funcione. Então, no país é assim. Infelizmente, as leis do Brasil é totalmente contrária como deveria ser. Deveria pesar para um ladrão de galinha o mesmo peso do que para um ladrão, digamos assim, profissional, que é o caso desse senhor aí, Jaciana Bianchi. Infelizmente, a lei só pesa para quem não tem dinheiro. Mas agora vamos para julho com Jorge Wellington. Pois é, Jaci Bianchi, você falou aí da questão da varíola, né? Mas foi no mês... Espera aí, deixa eu só pegar aqui, porque eu tô meio... todo atrapalhado aqui, viu, fazendo um bocado de coisa, mas foi no mês de março, ou
de março não, de julho, foi quando a OMS, ela declarou que a varíola dos macacos era um estado, já era para ficar internacionalmente estado de emergência em todo o mundo. Então, foi dessa forma que a decisão foi tomada pela OMS. Deixa eu só abrir aqui a matéria, porque tá travado aqui para mim, por isso que eu não estou conseguindo falar. E ela declarou que tornou um estado de emergência sobre a doença. E também a decisão foi tomada pelo comitê de especialista que analisou a situação do vírus ao redor de todo o mundo. Então, isso o encontro, o grupo não conseguiu chegar a um consenso sobre transformar ou não a doença em emergência internacional. Só que a OMS, ela declarou que a varíola dos macacos é uma emergência internacional de saúde. Ou seja, começou a espalhar a doença por vários e vários países e, infelizmente, claro, graças a Deus, não tomou a mesma proporção da Covid-19, mas não deixou de algumas pessoas adquirirem o monkeypox vírus, que é a doença, a varíola dos macacos. Gleidson Souza. Pois é, Jaci, é trazer mais um aqui, mas falar dessa questão da varíola dos macacos, né, que é uma questão que veio depois de tudo, né, depois da Covid-19, depois da variante que houve da Covid, a Omicron, aí veio essa, né, a varíola dos macacos. Então, amedrontou também a população mundial essa questão da varíola, mas é muito importante que também surgiu, né, uma vacina para que viesse, né, a combater, aí, né, amenizar toda essa situação, assim como a Covid. Mas passando agora para agosto, vamos agora para o mês de agosto, falar um pouquinho desse mês, que é o mês de Jorge. Jorge gosta tanto de agosto, né? Falamos de agosto. Olha, em agosto tivemos, né, 2.000 casas após o maior incêndio na Califórnia. Na Califórnia, 2.000 pessoas deixaram suas casas. Foi um dos destaques de agosto. E tivemos também o Silvio Santos, que se afastou da TV por tempo indeterminado. Mas vou trazer aqui a morte do Jô Soares, o beijo do gordo, né? O apresentador Jô Soares morreu aos 84 anos. Infelizmente, o nosso querido Jô nos deixou no dia 5 de agosto de 2022. Ele, que era humorista e escritor, estava internado no Hospital Sírio-Libanês, em São Paulo. Morreu o apresentador Jô Soares. Que lastimável essa morte, comoveu todo o Brasil, e o Jô Soares, que deixou aí essa lacuna no nosso talk show, né, que foi o jogo que provavelmente lançou o talk show no Brasil. Então, era um excelente apresentador, as pessoas gostavam de assistir o programa do Jô à noite, dava uma audiência maravilhosa na Rede Globo, e o Jô nos deixou aí, e o destaque é a fortuna que o Jô deixou, porque não sabia para quem iria, mas num determinado momento, depois foi tudo destinado às pessoas no qual o Jô Soares havia deixado, né? Então é uma lacuna que ficou para os brasileiros perder um artista do tamanho de Jô Soares, Léo Araújo, Jaciano Bianchi e Jorge Welles. Pois é, rapidinho aqui, falar aqui que em agosto nós também tivemos o TSE caçando aí o diploma de dois vereadores, né, daqui de Ipirá, do PP, né, o Ernesto Nova Brasília e também o Rafael Teixeira, né, tiveram seus diplomas de vereadores caçados. E lá em julho,
né? Só com o Interrap, nós também tivemos a renúncia do Boris Johnson, né, como primeiro-ministro do Reino Unido. Jace. 2022 realmente de perdas muito importantes. A Orleja está aqui dizendo que a gente troca Pix em maio, no nosso aniversário. Bora trocar, eu aceito, viu? O Joé Silva também chegou aqui para completar o nosso bate-papo de hoje. E agora a gente vai para setembro, né? Setembro teve aqui em Ipirá, particularmente, a interdição da Biblioteca Municipal Eugênio Gomes. Em Salvador, teve intoxicação de estudantes e funcionários que passaram mal após um almoço no restaurante da UFBA. E o nosso destaque também principal vai... Não, sem contar que setembro, só um adendo, teve aquele grande meme, né? Se as mulheres que caíram no poço... As mulheres que caíram no poço, na fossa, no caso, no aniversário aqui em Alagoinhas. Mas o nosso destaque vai principalmente para uma tragédia que aconteceu. Jorge falou mais cedo, né, sobre o tiroteio que aconteceu nos Estados Unidos e aconteceu também aqui na Bahia, em Barreiras. Uma aluna, ela foi morta por um atirador que invadiu uma escola no município de Barreiras. Ela foi atingida não só por disparos de arma de fogo, mas também por arma branca. A vítima foi identificada como Jeane Silva de Brito, de 19 anos. A Jeane era cadeirante e aluna do nono ano do ensino médio da Escola Municipal Euridice Santana. Em nota, a Prefeitura de Barreiras informou que o homem invadiu a escola do muro. Ele trajava roupa preta, capuz e óculos escuros e portava uma arma de fogo tipo revólver e duas armas brancas. Ainda de acordo com a gestão municipal, o atirador dirigiu-se à aluna cadeirante. Ele foi identificado pelo pronome de Isaac, um aluno de 16 anos que havia deixado de frequentar as aulas. Durante a fuga, o autor dos disparos foi atingido por uma terceira pessoa, que de acordo com a prefeitura ainda não tinha sido identificado até aquele momento. Ele foi socorrido pelo SAMU e encaminhado para uma unidade de saúde da cidade. Ainda naquele momento não havia informações sobre a saúde do atirador. Infelizmente, né, essa tragédia que aconteceu no mês de setembro. Jorge, Léo e Gleison. Pois é, Jace. Na verdade, eu só ia falar, na verdade, mas você já falou, que era questão de Orleide. Se essa onda pega de trocar Pix, aí vai ser bom demais, né? Já pensou, Orleide, te mandar... tu mandar 50 e Orleide te mandar 200? Então aí sai bom, né? Né, Jace? Com você, Léo. Pois, manda a Nelore, porque Orleide é fazendeira. Pede uma Nelore que ela tem. E só lembrar também que em setembro nós tivemos aí a morte da Rainha Elizabeth, né? A Rainha Elizabeth morreu também aos 96 anos de idade no mês de setembro. Tem ouvinte aqui querendo mandar mensagem aqui pra gente, nossa amiga Sueli. Boa noite, Sueli. Oi, meus anjos. Oi, meus amores. Boa noite. Desejo a vocês um feliz ano novo, com muita paz, muita alegria, muita harmonia e muito amor no coração. Boa noite, meus anjinhos! Boa noite, Sueli! Beijo para você, obrigado, viu? Feliz 2023 para você e para toda a sua família. Muita luz, tá? Vamos para outubro? Bom, em outubro a gente teve aí a eleição, né? As eleições de 2022 e nós tivemos em outubro a eleição do candidato Luiz Inácio Lula da Silva, eleito presidente, né, reconduzido à presidência do Brasil para um terceiro mandato, né? O Lula foi uma eleição bastante disputadíssima, muito polarizada, uma das mais apertadas e disputadas dos últimos tempos, que acabou com a decisão unânime e soberana do povo brasileiro nas urnas. O Lula, então, eleito presidente para um terceiro mandato, ele que governou o país por duas vezes, né, de 2002 e depois em 2006, e agora em 2022 o Lula retorna como presidente eleito pelo povo brasileiro para
comandar o país pelos próximos 4 anos, inclusive com a posse já no próximo domingo, dia 1º de janeiro, Jaciana, Gleidson e Jorge. Foi um mês, outubro foi um mês de quem é ansioso acabou se desesperando, porque realmente foi os nervos à flor da pele, mas aí veremos no domingo, dia 1º, como você disse, a posse de Lula novamente presidente do Brasil, Jorge Gleidson. Jorge? Seu microfone. Pois é, Jaci, antes de trazer aqui o meu, a minha matéria, né, de destaque, eu vou trazer também um vídeo aqui do Nico, né? Ele que está aqui mandando também o seu recado para todos nós. Ave Maria, peraí que sumiu porque eu caí e acabou tirando. Mas peraí que eu boto rapidinho aqui para todos vocês, né? Então fala com a gente aí, Nico. Mande o seu recado. Vai lá, Nico. Fala aí. Boa noite, Jorginho. Boa noite, Gleice. Boa noite, Jaciana Bianca. Boa noite aí, Léo Araújo. E boa noite a todos os ouvintes da Ipirá FM e da Ipirá City. Que Deus abençoe vocês nesse ano de 2023. Que o que vocês não conseguiu em 2022, que consiga em 2023. Levando felicidade e trazendo alegria para todos nós. Com esse programa maravilhoso que vocês têm aí, da Ipirá City, transmitindo para Ipirá FM. Um abraço a vocês todos, locutor e os ouvintes. E desejar um abraço aqui para todo maiadoense, Rio do Peixe, Malhador e Imburana. Entendeu? Que Deus abençoe a todos. E desejar um abraço para todos os ipiraenses e 5 vizinhos de Ipirá. Um feliz 2023. Para minha esposa Elisete, para meu filho Maico, para meu filho Michel, meu filho Pedro Lucas e minha netinha que nasceu esses dias. Um abraço também para minha mãe Raquel e meu pai Cândido Timóteo de Oliveira, conhecido como Quinca. E dizer que graças a Deus ter realizado muitas coisas boas em 2022. Realizado muitos eventos. Através de Deus, Deus permite que tudo dá certo. Tem os obstáculos da vida, vem a alegria e vem a tristeza, mas com Deus a gente consegue vencer tudo. Um feliz 2023 para todos nós, para todos do Brasil, do mundo, da Bahia e daqui do Malhador. Em especial, a minha família. Um abraço de Nico do Malhador. Feliz 2023. Pronto, Nico mandou aí o seu recado. E novembro, como também aconteceu muita coisa, o Brasil ficou triste, né? Porque perdeu essa grande figura que tornou-se um ícone, na verdade, do Brasil, que até hoje, depois de sua morte, ela faz um grande sucesso, que foi a Marília Mendonça. Ela morreu em um acidente de avião lá em Minas Gerais. E a cantora inicialmente, a assessoria informou que Marília Mendonça estava bem e que havia 2 pessoas na aeronave, mas a gente sabia que o número, contudo, quando foi atualizado, nós ficamos sabendo da trágica morte e da prematura morte também da cantora Marília Mendonça, que fez muito sucesso e faz até hoje no Brasil. Jaci Bianchi. Léo, vai lá, Léo. Léo Iglesias. Na verdade, em 2022 fez um ano, né, da morte da Marília Mendonça. Né? Ela acabou falecendo em novembro de 2021, mas em um ano, né, em um ano, 2022 fez um ano. Mas o interessante disso tudo é porque foi justamente, né, depois de um ano que parece que, segundo os laudos aí, realmente foi um erro do piloto, né, de uma manobra do piloto.
e que, como você mesmo falou, Jorge, foi uma perda irreparável para a música brasileira, principalmente pela representatividade feminina que a Marília Mendonça tinha, né? E depois de um ano, então, nós ficamos sabendo que parece que foi um erro realmente humano, infelizmente o piloto acabou calculando errado, o que levou ao trágico acidente da Marília Mendonça. Gleidson. Fazendo-se um ano, né, da perca dessa, que foi uma das maiores artistas do sertanejo universitário, a Marília, então, recordando sim, e a Marília Mendonça que fez a sua história na música, era uma cantora excelente que infelizmente se foi aos 26 anos de idade. Jaciana Bianchi. Eu me passei aqui. Mas foi um ano da morte dela, e aí é as homenagens, né? Eu vou agora comigo, né? Já, não, com o Gleison Souza. Isso, Jaci, comigo mesmo, que eu vou fechar, né? O último mês do ano, o mês que estamos vivendo, dezembro. E dezembro tivemos como destaque o casal de rifeiros, né, que foram mortos a tiros lá na Barra do Jacuípe. A dupla era Digital Influencer. Tivemos também o Galvão Bueno, que se despediu da Copa do Mundo, né, da TV aberta, e ele disse que acha que deixou algo de bom, que fez coisas boas, o nosso Galvão. Mas o destaque que eu vou trazer é sobre o Pelé, porque o Pelé morreu aos 82 anos, no ano de uma Copa do Mundo, na qual o Brasil, né, foi eliminado pela Croácia, não chegou à tão esperada final, ganhar o Hexa, teve a perca da seleção brasileira, a seleção brasileira que viu a Argentina ser campeã do mundo, e para acabar o ano com mais tristeza para todos os brasileiros, uma perca inestimável no futebol. Eu, principalmente como santista que sou, não consigo mensurar a dor que é perder um ídolo como Edson Arantes do Nascimento, que é quem morreu, porque o Pelé não morre. O Pelé nunca vai morrer, o Pelé é o maior ídolo do futebol, vai ser assim sempre. Sempre que se falar a palavra futebol, agregada a ela vai estar a palavra Pelé, porque Pelé só teve um, só vai ter um, é o rei, e infelizmente nos deixou ontem, dia 29 de dezembro de 2022, e fica aqui as homenagens do Ipiracity a esse que foi o maior ídolo do futebol, o cara que tem 3 Copas do Mundo, 2 vezes campeão mundial de clubes pelo Santos, 2 vezes campeão da Libertadores, tem 10 campeonatos paulistas, é o maior fazedor de gol, jogou fino da bola. Pelé tinha muito talento, Deus foi muito generoso, como disse o Rivelino em uma entrevista, que Deus foi muito generoso com Pelé, deu tudo para ele. E quando perguntado, vi hoje uma entrevista, porque falar do Pelé, eu comecei a assistir tudo que vejo da história do Pelé. O Pelé, quando perguntado a ele se ele jogaria na época de hoje, ele disse que com o preparo que tem hoje, ele jogaria sim. Porque você vê a Sinfonia de Beethoven, ela não mudou nada, ela continua maravilhosa. E mesmo às vezes sendo aprimorada, continua sendo uma sinfonia. E assim seria o Pelé também nos dias de hoje, com o preparo, com a tática que tem hoje. Então essa de que o Pelé jogou naquela época, não jogaria hoje, é balela. O Pelé jogaria sim, tinha capacidade para isso, tinha físico para isso. Então o Pelé é o rei do futebol. E, infelizmente, nos deixou Léo, Jorge e Jaciana. Pois é, né? Há o futebol antes de Pelé e o futebol depois de Pelé. Não foi o futebol que criou Pelé, foi Pelé que criou o futebol. Foi simplesmente perfeito. Batia com as duas pernas, cobrava pênalti, cobrava falta, cabeceava, fazia gols. Quem hoje, no futebol de hoje, tem? E para mim, eu fico com a frase de todas as homenagens dos atuais jogadores de futebol, eu fico com a frase do Haaland, que ele falou assim: tudo que você vê, ouvir um jogador de futebol fazer hoje, Pelé fez primeiro. Descanse em paz, o eterno rei do futebol.
Pois é, Léo. Pois é, Léo, Gleidson, Jaciana. É, Pelé, eu vi uma descrição sobre Pelé interessante. Apesar de todas as críticas que fazem de Edson Arantes do Nascimento, Pelé é diferente, como o Gleidson colocou com grande propriedade. Pelé conseguiu juntar a população brasileira em um só objetivo, né? A junção, como eu falei antes, a junção do povo brasileiro. Pelé foi destaque em todo o mundo, ficou conhecido no mundo inteiro como o rei do futebol. Isso é fato, isso não vai se apagar. Talvez o Edson Arantes do Nascimento, ele pode ter pecado, qualquer um peca, qualquer um erra. Eu não sei em profundo o que aconteceu realmente, não vou aqui falar nada porque eu não li sobre a tal situação, mas o Pelé é representante nato do Brasil. E Pelé, quando o pessoal fica falando, mas Pelé jogou nos anos 70, nos anos 60. Mas aí se a gente pegar os anos 60, os anos 70, colocasse para os dias atuais e Pelé também tivesse a idade para os dias atuais, Pelé fazia a maestria dele de qualquer forma. Portanto, Pelé é o rei. Então, que vá em paz o nosso grande representante brasileiro, Pelé. Jace. Deixamos, né, nossa força, nosso carinho para a família de Pelé, para todos os fãs, e essa linda homenagem para ele. A gente chegou ao fim da nossa retrospectiva, aí passando por o ano de 2022. Estamos aqui no fim desse ano, já na última sexta-feira, sextando com vocês. E agora a gente vai para as nossas considerações. Primeiro, Léo, Jorge, Gleiton, e eu finalizo o programa de hoje. Léo Araújo. Muito bem, Jaciana Bianchi, só gratidão. Gratidão a todos vocês que nos acompanharam durante esse ano de 2022, a cada um de vocês que se propuseram a mandar comentários, a fazer suas perguntas, a interagir com a gente durante a nossa live. Para você que passou o ano de 2022, né, começou a nos acompanhar no ano de 2022 aqui na Ipirá FM, com essa parceria que deu muito certo e que vai continuar em 2023, o nosso muito obrigado. Um 2023 de muitas bênçãos, um 2023 de muita luz, de muitas conquistas. Sabemos que nem só de conquistas e alegrias nós vamos viver em 2023, mas que quando vier também os momentos de dores e momentos de erros, que possamos tirar de todos eles aprendizados para sermos pessoas melhores. Obrigado, Jace, obrigado, Jorge, obrigado, Gleidson. Um feliz 2023 para vocês também e para suas famílias, e que possamos continuar juntos aqui, levando muita informação e muita diversidade ao nosso público, aos nossos internautas e aos nossos ouvintes também. Valeu! Pois é, eu, antes de agradecer a vocês, mandar um beijo aqui para a Vanusa Cerqueira, que está aqui também conosco, né, Vanusa? Um beijo para você, ela está dizendo aqui um feliz ano novo, com muita paz e muita saúde, que é o que mais precisamos. Eu vou aproveitar também e mandar um beijão para a dona Jovenita, para Ailton, que sempre nos acompanha aqui no Bate-Papo na City, para a dona Maria Clemil, dessa figura que conquistou meu coração. Um beijo para a senhora, um beijo para todos vocês, ouvintes, que sempre nos acompanhou nesse 2022, essa parceria maravilhosa Ipirá City, Ipirá FM, que em 2023 iremos continuar aqui trazendo muitas informações. Minha gratidão a Jace, a Léo, a Gleidson, que são meus amigos e companheiros mesmo aqui, firme e forte, que a gente traz todas essas notícias, todas essas entrevistas que nós fazemos aqui com grande responsabilidade, e também aos nossos convidados que estiveram aqui durante esse 2023. A palavra é sempre gratidão. Portanto, um beijo para vocês, 2023, que venha com muita saúde, com muita paz, e que vocês
é que fazem esse programa acontecer. E vamos clamar por paz e vamos trazer sempre mais amor para as pessoas. Então, que a gente, 2023, venha com muita saúde, muita paz, muita luz para todos nós. Obrigado. Bom, agradecer o ano de 2022 ter passado com Léo Araújo, Jorge Wellington, Jaciana Bianchi e com todos vocês, nossos internautas, vocês que abrilhantam o nosso bate-papo da CIT, são vocês que participam, vocês que mandam áudio, vocês não sabem a satisfação que temos quando vocês fazem isso, quando vocês trazem essa mensagem para a gente. Cada live que isso acontece, a gente ganha aqui com vocês. Vocês não sabem a felicidade que a gente fica, a comemoração que a gente tem depois que a live se passa. Então, deem continuidade. O Ipiracite é isso, é informação, é notícia, é para você, nosso internauta, sempre estar bem informado. Você, nosso ouvinte, que nos ouve através da Rádio Web Ipiracite, também através da Rádio Ipira FM, está bem informado. É um prazer estar com vocês sempre, tá bom? E eu vou finalizar com um texto que eu já trouxe ele aqui algumas vezes, vou finalizar minha fala, que é o texto de 1 Tessalonicenses 5,18, que ele diz: em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Vamos dar graças sempre em tudo. E gratidão a todos vocês. Um feliz 2023, gente. Boa noite. Eu deixo meu agradecimento por esse ano para Jorge, para Léo, para Gleison, para todo o trabalho que a gente vem produzindo o ano inteiro. Desejo que a gente continue muito melhor no próximo ano. Aviso para você que a gente vai entrar um pequeno recessozinho, vai ficar uma semaninha aí sem um bate-papo na CIT, mas a gente volta com tudo dia 9 de janeiro, uma segunda-feira, fazendo um novo ano de entrevistas, de conhecimento, de muito bate-papo. Agradeço a sua companhia que estava aqui com a gente todo esse ano, você que comentou, participou dos sorteios, de todas as lives. Eu agradeço de fundo de coração por essa parceria. E eu finalizo a mensagem. Não, antes disso, eu deixo para você só a programação cultural desse final de semana, que tem o Réveillon aqui na cidade. No dia 31, amanhã, tem Fábio Ardan, Galeguinho SPA e Ana Catarina. No domingo, dia 1º, tem aqui para nós Léo Oliveira, Vitor Fernandes e Batistaca. E finalizo dizendo para você uma mensagem. É hora de receber o ano novo com alegria e esperança no coração. De deixar o ruim no passado e abraçar o futuro com otimismo. Vamos fazer dessa virada o ano de um recomeço de tudo que é bom. Um renovar de sentimentos positivos, um renascer de velhos sonhos. Desejo muita felicidade para esse ano. Que sejam 365 dias de realizações, sucesso e muita prosperidade. Um feliz ano novo e um ótimo Réveillon para você e para a sua família. Beijo, tchau, tchau. Até dia 9 de janeiro. Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracite.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracite. Acesse e entre em contato. De internet só te deixa estressado de tão lenta. Filmes e vídeos travando, downloads na velocidade de tartaruga, tenta jogar online nada? Sai dessa já e vem para a Ágil Fibra. Nós temos o plano ideal para você com ultra velocidade fibra ótica. A Ágil Fibra tem a melhor conexão para sua família ficar sempre conectada e também a solução para a sua empresa. Tudo com qualidade e o suporte qualificado e eficiente da Ágil Fibra. Assine já 75-3254-1000, WhatsApp 75991862049. Ágil Fibra, internet como internet deve ser. Promoção: só na Solar tem.
Solar você encontra. TV 32 polegadas, R$ 1.399,98. Celular Xiaomi 32GB, R$ 699. Guarda-roupa 4 portas, R$ 599. Geladeira Consul, R$ 1.899,98. Solar, nos siga no Instagram. Se preferir, parcele tudo em 18 vezes. Solar e Antena, Avenida César Cabral, em frente à Premium Outlet. Zap 75 99999-6666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer pagar o custo do aluguel? Temos a solução para você. Star Gráfico Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, Smart TV, água, café. Tudo isso com planos de hora, turno ou mês que cabem no seu bolso. Star Gráfico Coworking. Zap 75991456565. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença. E Amor Alimentos sabe muito bem disso, vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigorífico, perfumaria e até o filtro de barro São João. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23, Zap 99117-3452, direção Gildeon Moura. Liberdade para navegar. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. Se você acha que a saúde da sua família é coisa séria, então entregue nas mãos de quem sempre tratou a saúde com muita seriedade e responsabilidade. Farmácia Santana e Vida. Além de um bom atendimento e serviço de alta qualidade, você pode ligar 0800-284-1439, que entregaremos em sua residência. Farmácia Santana e Vida. Experiência, tradição, melhores preços e sempre o melhor atendimento da região. Organização Israel Santana. Travessa Coronel João Reis, Calçadão, Ibirá.